Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Agora são 8h32 da manhã, tive que trazer minha irmã no trampo, né, mano? Porque o Ford K dela não quis pegar hoje de manhã. E pra quem não sabe, aqui na minha city que tá fazendo frio pra caramba, cara. Chegou aí aos 4 graus, mano, imagina, 4 graus. Cê é louco, é frio pra caramba. Então o Ford K não quis pegar, então eu tive que trazer ela no trampo. E tô voltando pra casa. E decidi aqui pra parar no posto aqui pra abastecer, cara. Esse posto aqui, o etanol tá R$ 4,99. A gasolina tá R$ 5,29 aqui, rapaziada. Quanto que tá aí na sua cidade? Deixa aí nos comentários pra mim ver. Eu vou tá vendo. Cara, eu vou tá trazendo o Polo pra lavar logo, logo naquele lavacar ali, mano, ó. Eu acho que é quinzão, vintão. Você vai ali, mano, ele lava, insera o carro, tudo. Tudo certinho, muito top, hein, cara. Vou tá vendo aí os valores aí pra tá vindo lavar logo, logo. Mas é isso aí, rapaziada. Bora pra casa aí. Hoje eu vou falar pra vocês, cara, se eu me arrependi de ter comprado Polo Sedã, mano. Eu vou tá explicando pra vocês tudo sobre com detalhes, né? Então bora pra casa aí. Logo que muitos vêm falar, ô louco, gá, você se arrependeu de ter comprado o Polo antes de assistir o vídeo, cara. Não comente, mano, antes de assistir esse vídeo, cara. Porque, não, rapaziada, pra vocês, pra logo de começo, eu vou falar pra vocês, me arrependi de ter comprado o Polo? Não, rapaziada, não me arrependi. Eu compraria o Polo Sedã novamente hoje em dia se eu fosse comprar? Sim, compraria sim, rapaziada. Vamos sair nesse carro vlog monstro, daquele jeito. Tamo aqui no posto. Mano, olha que louco aqui esse lava-car, esse bagulho que lava o carro. Vou tá trazendo o Polo aí pra lavar. Logo, logo. Talvez quinta-feira, mano, eu trago o Polo aí pra dar uma lavada. Aí a gente grava aquele vidão top, né? Assim como vocês curtem pra caramba. Cara, eu tô com o ar quente ligado aqui no Polo. Nossa, aqui é uma descida bem... Nossa senhora, aqui um carro rebaixado não desce não, cara. Pegar aqueles fuzil, um titânio, que o negócio é baixo demais, o negócio trava ali, hein, filho. Então bora lá. Me arrependi de ter comprado o Polo Sedã preto. Rapaziada, não me arrependi de ter comprado o Polo. O Polo é um carro top. Esse carro aqui me proporcionou muita coisa mesmo, rapaziada. Coisas que, tipo assim, antes eu não tinha. Pra quem não lembra aí, eu tenho um Voyage quadrado, um ano 1985, né? E tô com esse Voyage aí, tá na minha família há 18 anos, né? E desde então, cara... Nossa... Desde então é... Eu não tinha tanto lazer, assim, de sair pros lugares, deixar na rua o Voyage. Por conta do medo, cara. Medo de ser roubado o carro, o Voyage. Voyage quadrado, eu lembro que eu saía com ele uma vez, eu parei no centro da cidade, no centro da minha city aqui. E a hora que eu voltei, cara, o vidro tava quebrado. Então, cara, é complicado. O Voyage não me proporcionava muito luxo, não. Era mais assim, porque eu gostava, eu gosto pra caramba, o carro é bonito, chama muita atenção, mas é muito visado por bandido, cara. Muito visado de verdade, rapaziada. E aí eu fui, comprei o Polo Sedã 2008, cara. Comprei em outra cidade, comprei lá em Bariri, mano. Bem longe da minha city, pra quem não sabe, eu sou de Bauru, né? E andei pra caramba pra tá comprando carro lá. E, cara, esse carro aqui é sem palavra, mano. Meu Polo tá totalmente mudado, mudei muita coisa nele. Pintei a roda, inclusive mudei volante aqui por dentro. Mudei friso, mudei... Nossa, mudei muita coisa. Pintei aquela gradinha do para-choque da frente, onde fica os farol milha de preto brilhante. Cara, o carro ficou bem bonito, tá bem chamativo. Onde eu passo, cara, chama muita atenção. O pessoal gosta bastante. O pessoal olha bastante, o pessoal pergunta como que eu fiz. O pessoal pergunta se eu já comprei assim, se ele é original assim, né? E eu não me arrependi de ter comprado o Polo não, cara. O Polo 1.6. Meti um escapizão nele também, o carro tá muito forte, cara. Nossa, o negócio tá da hora. Fiz o cabeçote dele há pouco tempo. Pra quem quer saber sobre valores aí, de peças, quanto que eu gastei, que eu fiz, o cabeçote, que é preciso fazer, quanto que é a média que fica pra fazer um cabeçote aí de um Polo Sedã 2008 ou Polo Hatch, é o mesmo carro aí, só muda tamanho.
Então, pra você que quer saber, mano, eu tenho todos esses vídeos no meu canal aí no YouTube, tá tudo aí, mano. Vai lá, procura lá que vocês vão achar muito vídeo interessante pra você que vai comprar o Polo, pra você que tá com dúvida aí sobre a compra desse carro, mano, se vale a pena e tal. Tem tudo no canal, todo tipo de vídeo. Então, eu acho interessante vocês aí analisar um pouco o canal aí, ver alguns conteúdos. Nossa, tem que desviar aqui, mano. Aconteceu ali, cara. Entendi o que aconteceu ali, não, mano. Acho que a árvore caiu e deve ter caído em cima dos fios. Parece. Então, sou tudo sobre cada conteúdo aí. Tudo coisas que vai interessar vocês aí na compra do Polo. Tem no meu canal, então vale muito a pena dar uma olhada aí, rapaziada. E cara, eu vou estar falando um assunto pra vocês também, que é muito importante também, vocês aí que tem dúvidas sobre o Polo manual e o polo automático, cara. Qual será que vale a pena? Será que um bebe mais que o outro? Será que o automático bebe mais que o manual? Será que o manual bebe mais que o automático? Eu acho que é muito interessante eu fazer esse assunto aqui no canal pra vocês, né, mano? Pra vocês que tá na busca da compra do Polo aí, não sabe se compra um Polo automático, se compra um Polo manual. Vou estar explicando muito tudo pra vocês, eu entendo bem bastante aí na parte de carro automático e carro manual. Convivo com várias pessoas que têm carro automático, vivo perguntando pra várias pessoas diferentes. E pessoas que têm carro manual, por exemplo, eu sempre tive carro manual, sei bastante sobre os dois assuntos. Então eu vou estar gravando isso aí pro canal, cara, que eu achei muito interessante aí, tô trazendo pra vocês aí sobre cada modelo de câmbio, né? E, cara, Polo sedã, cara, Polo preto. Pra quem não sabe, a cor preta, ela é um pouco difícil pra você cuidar, cara. Porque, querendo ou não, cara, o carro preto, ele exige um pouco mais de cuidado, ele mostra mais um pouco dos riscos, né? Então acaba sendo meio complicado tá cuidando dele, mas é um dos carros mais lindos que tem, mano, na cor preta, eu acho, rapaziada. Fica muito brabo. Você vai lá, mete uma máscara preta no farol, mas com uma máscara preta nos dois faróis, no da frente e no de trás. Bagulho chama demais. Você mete um isso filme, negócio lacra, mete a solda preta, que nem tá o meu tá nesse naipe que eu tô falando pra vocês. Então o bagulhozão fica preto, totalmente preto. À noite parece um vulto o carro, mano, você é louco. Chamativo demais. E é um carro que depois que você lava, depois que você encera, ele mostra muito, cara, muito a sua lavagem. Ele vai refletir demais, ele vai chamar muito mais atenção na rua. O carro fica um espelho, fica lindo demais, cara. Nossa, lindo demais, você é louco. Então eu curto bastante carro preto, cara, acho muito louco. Mas em outras questões, assim, é sobre o carro em si, se eu me arrependi de alguma coisa, assim. Cara, por enquanto eu não tenho nenhum arrependimento sobre o Polo sedã. É um carro que, você é louco, é sem palavras. Só quem tem sabe como que é top esse carro, como que ele proporciona muita coisa. Cara, eu nem lembro quanto que eu passei no radar lá em cima lá, hein. Nossa senhora, será que eu levei multa? Não lembro quanto que eu passei, rapaziada. A hora que eu for editar esse vídeo, ó, Camaro. A hora que eu for editar esse vídeo, eu vou ver se eu levei multa ou não. Mas eu acho que muitas pessoas já vão chegar no começo do vídeo e vai falar: ô, louco, Gá, se arrependeu de ter comprado o Polo. Eu acho que muitas pessoas ela julga o vídeo pelo título, mano. Ela vai no título ali. É, querendo ou não, é um conteúdo por trás dele, né, mano? Sendo positivo, sendo negativo. Mesmo se o título ser negativo, as ideias podem ser positivas, cara. É pra vocês ver se eu me arrependi, se eu não me arrependi, entendeu? De ter comprado esse carro. Eu acho que vale muito a pena vocês estar assistindo aí até o final, tá vendo sobre cada assunto, né? Mano, o combustível tá muito caro na minha City. Quanto? Nossa, eu tô com sono aqui, rapaziada. Mano, 4 conto pra mim eu já acho dinheiro pra caramba num litro de etanol. Não sei vocês, muitos vão falar: ah, Gá, mas ô louco, aqui na minha City tá 6 conto, tudo bem. Tá caro pra caramba também, mas aqui também tá caro, mano. Pra gente aqui, estado de São Paulo,
né? Tá bem, bem puxado. Imagina pra quem tem carro esportivo, carro que suga um combustível pra caramba. Ó, aqui já tá diferente o preço, ó. R$4,29 um litro de álcool e R$5,49 a gasolina, cara. Totalmente, quase o dobro do outro posto, cara. Pra vocês verem como que... Ô, caramba, pra vai afastar? Você queria afastar ali, velho. Rapaziada, mas é isso aí, mano. Fortalece demais. Se inscreva, ativa o sininho, compartilha o máximo, deixa muito like, né? A gente tamo rumo aí a 15 mil inscritos. Tamo quase batendo esses 15 mil inscritos aí no canal. Falta pouco, mano. Falta pouco, rapaziada. E a gente tá chegando, mano. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Acho que até o mês que vem a gente bateu os 15 mil inscritos. Acho que até menos, o canal tá bem embaladão. Embaladão mesmo, rapaziada. Nunca pensei que ia embalar tanto assim. Graças a Deus, tá dando tudo certo. Mas é isso aí, rapaziada, fortalece demais no like. Se inscreva aí no canal, ativa o sininho. Compartilha o máximo, mano. Você vai fortalecer demais essa caminhada nossa no YouTube. Só tenho a agradecer por tudo, né? E bora aí. Espero que vocês entendam um pouco dessa ideia aí. Sobre esse conteúdo aí. Sobre se eu me arrependi de ter comprado o Polo Sedã. Eu acho que valeu a pena ter feito esse vídeo aí pra explicar um pouco pra vocês aí sobre cada assunto. Então é isso aí, deixa like, tamo junto. É nóis e obrigado por tudo, rapaziada. Fui! I'm reaching out for the easy high.